agora os detalhes de uma exposição na Câmara Municipal que marca os 30 anos do Balé da Cidade de Teresina. Veja com a gente. Um verdadeiro passeio pela história da maior companhia de dança da cidade. Quem visita a Câmara Municipal tem a oportunidade de prestigiar a exposição Memórias em Movimento, 30 anos do Balé da Cidade de Teresina. Eu vim aqui falar com uma pessoa, né, um amigo, e aproveitei até para dar uma olhada nessa exposição que eu estou achando lindíssima, né, e é muito importante a gente observar que aqui no Piauí nós temos muitos artistas que nós devemos valorizar cada vez mais, essas pessoas maravilhosas que fazem um trabalho lindíssimo. Quando eu cheguei aqui na Câmara dos Vereadores, fui surpreendida com essa exposição aqui. Resgatar a nossa cultura piauiense, nossa cultura brasileira, né? O balé aqui tá maravilha, adorei. Essa exposição relata um ato importante para a cidade no desenvolvimento desse trabalho, que é um trabalho perfeito. E eu acredito que todos os pais e mãe que tiveram seus filhos, que fizeram parte, que faz parte, que acompanha, que faz esse trabalho, é um trabalho de grande importância. A exposição, que é aberta ao público, segue durante todo o mês de junho no vão da entrada principal da CMT, mas já chegou a ocupar outros espaços da cidade. Surgiu a oportunidade de estarmos expondo essa exposição lá na Galeria de Arte Teresina Shopping, com a curadoria do Douglas Machado, da Francisca Chica, da Chica Silva, que é a diretora da companhia, e a Janaína Lobo. É uma exposição que mostra a história do balé, e é importante a gente conhecer esse bem cultural da nossa cidade. O Balé da Cidade, que é uma companhia que é muito importante, né, no cenário da dança e cultural da nossa cidade teresina. A exposição faz uma homenagem aos 30 anos de Balé da Cidade de Teresina, que aconteceu no ano passado. Nela, registros dos principais espetáculos da companhia, como, por exemplo, o Magia Nordestina, que ganhou prêmio internacional no Festival de Dança de Joinville. Conferir quadros, né, com coreografias históricas, como Fantasia Nordestina, do Cid Ribeiro, que foi uma das coreografias que realmente levou o balé para o cenário nacional, né, sendo premiada no Festival de Dança de Joinville, um festival muito conhecido. Coreografias como Grave Grog, que é uma coreografia minha, que de novo leva o balé para um cenário nacional, que a gente teve a oportunidade de viajar em alguns estados do Norte e Nordeste, no palco, no projeto Amazônia das Artes do SESC, e várias outras. Temos figurinos e muitas outras histórias que a gente precisa que as pessoas conheçam. O Balé da Cidade de Teresina, patrimônio vivo da dança, atualmente conta com uma equipe de 20 pessoas envolvidas diretamente nas apresentações. Em cada registro, memórias de artistas que dançam conforme a emoção, embalados por sons que envolvem o corpo e a alma.